Atenção, galera. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Quem é esse viajante? Quem é esse menestrel que espalha a esperança e transforma sal em mel? Quem é esse saltimbanco falando em rebelião, como quem fala de amores para a moça do portão? Quem é esse que penetra no fundo do Pantanal, como quem vai manhãzinha buscar fruta no quintal? Quem é esse que conhece Alagoas e Gerais, que fala a língua do povo como ninguém fala mais? Quem é esse? Caminha sem parar. Quem é esse meu poeta que ninguém pode calar? Quem é esse? Músicos, é Márcio, Leo, Wilma, Elaine, a Roberta que saiu, todos os músicos aqui na produção, o carinho. Realmente estou muito feliz, achei pouco. Eu queria mais, foi tão lindo que eu queria mais. A gente também, né? Queria. Mas, de todo jeito, fica para a próxima e sabendo que a gente começa pontualmente, não é? Obrigada pela presença de todos e que esse bater do coração, quando se fala de Teutônio, que alguém lembra, que alguma história que viveu, alguma coisa que leu, que participou da história. Vamos junto, vamos continuar, porque ele acendeu a luz, acendeu a vela.
vamos seguir essa trilha que eu acho que a gente vai no caminho certo. Obrigada de coração. Beijo para vocês.